Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o professor Robson Zuccolotto e eu vou conduzir com vocês a disciplina de indicadores socioeconômicos na gestão pública. A pergunta que vocês poderiam estar se fazendo é por que estudar indicadores socioeconômicos na administração pública? Bom, qualquer profissional, técnico, gestor que atue no setor público ou em áreas próximas ao setor público e que queira compreender melhor o debate atual sobre desemprego, pobreza, desenvolvimento econômico e local, impactos ambientais, ou que precise formular e implementar programas no setor público, projetos e ações nessa área, necessitam entender mais profundamente o que são os indicadores socioeconômicos, para que eles servem e como são construídos, e como podem ser usados na elaboração de diagnósticos e outras atividades do planejamento governamental na gestão pública. Indicadores como taxa de mortalidade infantil, proporção de pobres, nível de atividade industrial, índice de preços ao consumidor ou índice de desenvolvimento humano aparecem com relativa regularidade nos jornais, nas mídias eletrônicas, nos debates acadêmicos, nos fóruns de discussão técnico-político e nas propostas de projetos encaminhados aos ministérios, às secretarias, às prefeituras. Então é cada vez mais os jornalistas, as lideranças populares e sindicais se utilizarem desses indicadores para avaliar os retrocessos nas condições de vida da população ou nas oportunidades de emprego. Então é importante que a gente compreenda, né, para que a gente saiba como utilizar esses indicadores. Outra coisa que acontece também, muito naturalmente, né, é que esses indicadores vêm tendo seu uso frequentemente aumentado para justificar as demandas de recurso para um determinado grupo, para um determinado projeto social a ser encaminhado para alguma instância de governo. É comum também que esses indicadores sejam utilizados na elaboração dos planos plurianuais dos governos, tá? E pelos órgãos de controle. Tá? Então, pessoal, com o objetivo de compreender o que são os indicadores, como utilizá-los, para que eles servem, como elaborá-los, essa disciplina vai tentar contribuir com vocês nesse tipo de conhecimento. Tá? Eu desejo um ótimo curso a todos. Nos vemos em breve para o estudo da unidade 1. Até mais.